Não, deixa, depois te passo. R$498 alguém tem interesse? Lote 499. Uma AS 150. Norla, alguém confirma? Alguém cobra a oferta do Norla? 1.133. 1.433. Cami Camelo. 1.000. Saco Barreto 32. Lógico cobriu oferta 1.600. Cami Camelo 3. 1.733. Vou vender. Tá vendido. Próximo lote é o lote 500 agora, hein? R$1.733, vamos lá pro lote 500. Aí, ó, lote 500. Pessoal, deixa eu responder aqui umas perguntas que o pessoal tá me falando aqui.